Olá pessoal, eu queria falar para vocês sobre fontes de alimentação para computadores. Essas fontes de alimentação é o seguinte, acontece desse cooler, esse ventilador, vamos dizer assim, ele carcassear, desgastar, né, a carcaça da hélice e ficar com folga. Aí o que acontece? Ele faz barulho. Sabe aquele barulho que já deve ter acontecido com você, que o seu PC fica assim, brrr, parece que tem uma batedeira dentro dele? Então, é isso que ocorre, né? Esse que é o primeiro sintoma. Ela desgastou, provavelmente vai parar. Então, o que você tem que fazer? Tem que trocar. Primeiro você vai ter que comprar um, né? Ou você, isso aí é, de repente você tira de outros, uma sucata, sei lá. Você pega ele, com um soldador elétrico, você derrete a solda, tira os fios, o negativo e o positivo, né? E vai estar soldando uma nova no local, certo? Esses polos aqui é bem fácil de você identificar, eles vão estar aqui na placa. Você vai derreter a solda com o soldador, se você for meio curioso, né? E tirar e colocar o outro e parafusar ele aqui de volta e tampar a fonte. Gente, o pessoal fala o seguinte, que não compensa e tal. Essas fontes custam em torno de R$ 50, a partir de R$ 50. Se você conseguir um cooler desse, barato, compensa sim, porque a fonte, por exemplo, essa daí tá nova, e esse cooler aconteceu isso. Eu fui e troquei ele, compensou, né? A não ser que tenha sobrando dinheiro, se você quiser gastar 50 não tá ótimo, mas eu aconselho você a fazer isso, né? Compensa, esses coolers eles são baratos, né? Se você conseguir, ele é bem barato. De repente você consegue uma sucata de alguma assistência técnica aí que tenha sobrando, porque as fontes o pessoal troca muito, então não fique sobrando. Então tá a dica, né? Se começar a fazer barulho, você troca esse ventiladorzinho, vamos dizer assim, esse cooler, você troca ele e fica novo de novo, certo? Se vocês quiserem ver como faz, passo a passo, se tiver for curioso sim, como eu, e quiser fazer, aprender a fazer, só dá um alô aí, pedir que eu faça um vídeo, certo? Valeu, espero que tenha ajudado. Até mais.